Mãe, pode vir pra casa passar o Natal com a gente? Oi, meu amor. A mamãe tá um pouquinho apertada no trabalho, mas logo logo a mãe volta pra casa e a gente vai passar o Natal juntinhas, tá bom? Eba! Tá bom, mamãe. Te amo, filha. Nada como um bom copo de café.